mismo tenemos Christoph Smasnier, que nos reunió y se quedó sin hombre. Herman, no es que es necesario que se haga un instrumento, pero... Opa, mi alumna. Ariel, que no, que voy, Dios, no. E como é? Não, mas aí, claro, desvio, além de salva, erro. E ali, porra. E de paróquio só, é? Na bela ideia, não, não, não. E não foi, mas está aqui. Erro, se passa nada, está aí, não, ele. Now swinging on a man, now swinging those arrows. Heel of the foul, south, foul.